Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma subtração. 600 menos 398, quanto que dá? Nessa subtração, 600 é o minuendo, minuendo. 398 é o subtraindo. É legal que a gente conheça os termos da operação, né? 600 é o minuendo, 398 é o subtraindo. O resto a gente chama de diferença, o que sobra, né? O resto a gente chama de diferença. A diferença a gente também chama de resto, né? Então é resto ou diferença. Eu gosto de chamar de diferença, tá? Então vou escrever aqui só diferença. Então a gente tem 600, a gente quer tirar 398 e a gente quer ver quanto que sobra, tá? A gente posiciona os 600 acima do 398 e a gente vai começar a subtração. Olhe para cá. De onde tem zero, dá para a gente tirar 8? Você vai dizer que não. A gente olha aqui para o vizinho do zero, é outro zero. Não dá para pedir emprestado daqui. Então a gente olha para o vizinho desse zero, um 6. Opa, daqui dá para a gente pedir emprestado. Então a gente vai tirar um daqui. Que tem 6, a gente vai tirar um, vai ficar quanto? Vai ficar 5. Um que a gente tirou vale 10 na ordem anterior. Como aqui a gente tem zero, a gente fica com 10, tá? Mas a gente vai tirar um dessa ordem para poder aumentar na ordem anterior, né? Então a gente vai tirar um em vez de 10, agora a gente fica com 9. Um que a gente tirou vale 10 na ordem anterior, tá? Então aqui a gente fica com 10. Os mais espertos entendem que o que a gente fez foi escrever o número 600 como se fosse aqui, ó, 500 e 90 e 10. 590 e mais 10 unidades, porque a gente tem 10 agora aqui na ordem das unidades, né? A gente faz isso só para poder fazer a subtração. Agora, ó, 10 tira 8, quanto que dá? 10 menos 8 dá 2, até porque 8 mais 2 dá 10, tá? Agora aqui na ordem das dezenas, 9 tira 9, fica o quê? Fica zero, nada, né? 9 tira 9, fica zero. E finalmente, na ordem das centenas, 5 tira 3, fica quanto? Fica 2, até porque 3 mais 2 dá 5. Conclusão: 600 menos 398 é igual a 202. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Espero que tenha entendido tudo direitinho. Se gostou, deixe aquele like para ajudar o nosso canal e também deixe uma carinha sorrindo aí nos comentários se você entendeu tudo direitinho. Um abraço e até a próxima. Tchau!